Um paraíso situado entre jardins indígenas serenos proporciona vistas panorâmicas deslumbrantes da Baía de Maputo e Ilha dos Portugueses. Um lugar perfeito para relaxar, cheio de aventuras em ilhas tropicais, com uma variedade de praias, recife de coral e vida marinha exótica. Com grandes extensões de praias tropicais vazias para explorar e pôr do sol feito ao céu. Desfruta de uma piscina de água doce, refrescante nos dias de verão, enquanto se delicia com coquetéis criado pelo nosso barman, com uma vista para o magnífico Oceano Índico. Alojamento luxuoso e exclusivo com serviço personalizado, garantindo a sua diversão e lazer. Floresta tropical, praias, pedaço de terra, que irá levar-te ao farol de Inhaca, que convida a subir ao topo da torre, onde poderá maravilhar-se com uma extensão de beleza verdadeiramente deslumbrante. Leva-te a conhecer alguns pontos turísticos da Santa Maria, com paisagens incríveis, um verdadeiro passeio incrível. Enquanto o sol se põe, desfruta da nossa rica e vasta gastronomia e uma lareira com uma aconchegante bomba. Com certeza uma das melhores experiências para a sua vida. Na N Lounge, visite-nos. Visite-nos.
Maka. Utani ranza mungano wa miye. Ali ranzo lifana ninyungi vongo jala lo misaveni. Imila ikubuka iumasheluva nimianza. Na Inn Lodge, que pode ser proporcionada pela The Traveler 196 e Trip Moss.